Que a paz do Altíssimo esteja com você e que Deus, o Pai Eterno, venha lhe abençoar. Se você está aqui, é porque você precisa receber de Deus um direcionamento que vai mudar a sua vida e, na oportunidade, você também vai receber a oração. A oração para você que está aflito. Olha, deixa eu lhe falar, você não chegou até aqui a este vídeo, você não foi direcionado para cá em vão, não. Deus te trouxe, Deus te guiou até agora para você receber esta oração, receber esse direcionamento de Deus também, tá bom? Por isso, eu quero que você participe desta oração que nós vamos fazer agora, sem delongas, tá bom? Vamos fazer esta oração agora e logo depois eu quero trazer a você uma palavra, um direcionamento de Deus para a sua vida, tá bom? Vamos orar agora? Vamos já entrar, já realizando este culto no lar hoje profético, tá bom? Com uma oração, a oração para o aflito, para o necessitado, para o desesperado. E se você é uma das pessoas que fala, pastor, estou passando uma situação de aflição, estou vivendo um desespero na minha vida, eu preciso de um milagre, uma resposta de Deus, então o seu momento é agora, a oportunidade é agora. Por isso, já deixa aqui nos comentários aqui o seu pedido de oração, o seu nome, tá bom? Muito boa noite a todas as pessoas que estão entrando aí e participando juntamente conosco. Está no ar, hein? O nosso culto profético no lar. E já vamos orar, hein? Já vamos orar. Deixa o seu pedido de oração. Aqui embaixo tem onde você colocar, tá bom? Aqui nos comentários. É só você clicar aqui nos comentários e já deixar o seu pedido de oração. Deixar o seu nome para oração. Muito boa noite, a paz a todas as pessoas que estão entrando aí. Olha, boa noite a você também. Seja bem-vindo, você que está pela primeira vez aqui conosco, tá bom? Em nome do Senhor Jesus, é um prazer ter você aqui juntamente conosco. Se não é inscrito ainda no canal, já se inscreve já. Já aproveita, deixa aquele like, não custa nada, é ou não é verdade? Deixa o like aí, deixa o joinha. No nome do Senhor Jesus, e vamos para a oração. Vamos participar da oração? Se você pode, aí no seu lar, na sua casa, aonde você estiver, feche os seus olhos. É momento de falarmos com o nosso Deus. Com os seus olhos fechados. Meu Deus e meu eterno Pai, que o Senhor possa neste momento agora a tocar, meu Pai, nesta família, a tocar neste homem, nesta mulher, nessa pessoa que neste momento agora participa conosco desta oração. Participa conosco desta oração, meu Pai, daqueles que estão desesperados, angustiados, daqueles que estão na beirada da tábua, Pai. Aqueles que estão com a corda no pescoço. Esta oração, Pai, é para aqueles que já procuraram de todos os meios, de todas as formas, a ajuda e até agora não obtiveram resposta. Esta oração, Pai, é para aquele que está socorrendo, está recorrendo ao Senhor agora. Meu Deus, que o Senhor venha, meu Pai, a trazer sobre a vida desta pessoa agora o socorro que ela precisa. Meu Deus, estende as tuas mãos agora para esse que está aflito, a esse que está necessitado, a esse que está, meu Pai, na beirada do abismo, sem saída, essa pessoa que está desempregada, desesperada. Oh, meu Deus, atende, Pai. Ouve agora o clamor, as lágrimas desta mãe que ora comigo, deste pai, meu Deus, deste marido, deste filho, desta filha, deste neto, desta neta que ora agora pelos seus avós,
os avós que oram pelos netos, pelos filhos. Pai, atende, ouve, traga agora a resposta, o livramento, traga agora, meu Pai, o teu abraço, o teu aconchego, a tua luz, a tua força, o teu alento, meu querido, minha querida, com seus olhos fechados, não diga nada agora, somente ouça a minha oração por você, porque neste momento o Espírito Santo de Deus fala comigo e ele diz que está lhe visitando agora. O Espírito Santo de Deus, ele visita o seu lar agora, seu coração. Ele visita agora a sua mente. Ele sonda você agora. Ele tira toda a tristeza, todo desespero. Há uma sombra de pensamentos negativos. Há uma nuvem de espírito que lhe atormenta, que tem atormentado esta casa, este lar, este familiar, que está sendo agora dissipada, que está sendo agora desfeita, neutralizada, todas as forças malignas, todas as forças mefitosféricas, todas as forças diabólicas estão sendo quebradas agora da sua vida, anuladas, banidas, repreendidas, porque o Espírito Santo de Deus te visita agora. Ele te abraça, ele te traz paz, força. Receba ele agora aí no seu coração. Receba ele agora aí na sua alma. Respire fundo. Respire bem fundo. Perceba que a sua mente está leve, sua casa. Perceba que o seu coração entra numa dimensão de paz, de tranquilidade. Como se você estivesse vivendo uma turbulência, uma tempestade. E agora houve calmaria. Agora houve paz. É porque ele está aí agora com você. É porque ele está aí agora com a senhora, com o senhor. Ele está aí agora lhe abraçando, lhe dizendo, filho, eu sou contigo. Lhe dizendo, filho, eu te fortaleço. É eu que te seguro pela mão, não temas. Aleluia, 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 aleluia. Sinta a presença do Espírito Santo aqui. Ele está indo agora aí, aonde você estiver, em qual parte do país você está. Ele toca sobre você para te trazer paz, força, para te fortalecer. Receba agora, meu amigo, minha amiga. Receba agora, querido. Receba a presença de Deus sobre a sua vida. E você que crê, diga, eu recebo. Diga, eu tomo posse. Abre os seus olhos. Olha aqui para o pastor. Olha aqui para o pastor. Deus é com você. Deus é com a senhora. Não baixe a sua cabeça diante dessas lutas, não. O que a senhora recebeu agora é precioso. E o diabo vai tentar fazer de tudo para tirar isso de dentro da senhora, do senhor. Não deixe o diabo colocar você para baixo. Nunca mais. Nunca mais. Pode contar com as minhas orações. Conte com as minhas orações. A partir de hoje,
Você está debaixo dessa cobertura espiritual. E Deus trará para a sua vida bênçãos e bênçãos sem medidas em o nome do Senhor Jesus. Prova disso é o que você vai ver agora. Eu quero colocar um testemunho. Ei, pare tudo que você está fazendo agora aí. Pare tudo que você está fazendo. Preste atenção neste testemunho que eu vou colocar para você. Depois que ele recebeu o direcionamento de Deus, a vida dele começou a prosperar. As coisas andaram, deram certo. Eu queria que você colocasse em prática o direcionamento que a gente está dando aqui para você. Se você colocar em prática, vai acontecer justamente como aconteceu com o nosso irmão Tarek. Eu queria que você ouvisse esse testemunho e prestasse atenção, porque da mesma forma como Deus escancarou as portas para ele, Deus também vai fazer na sua vida, em nome do Senhor Jesus. Em alguns minutos a gente volta, veja aí esse testemunho. Boa tarde, irmão, tudo bem? Eu vim aqui dar meu testemunho. Meu nome é Tarek, eu tenho 34 anos, moro em Belo Horizonte, Minas Gerais. E eu estava desempregado desde o ano passado, no dia 31 de outubro. Eu não consegui emprego. Eu tinha o currículo que os bancos precisavam, mas ninguém me chamava. Eu fiquei desesperado, eu chorava. Eu pensava que não ia dar certo, que Deus não estava lembrando de mim. Eu estava muito triste. Quando foi um dia, eu achei o pastor Elias na internet. Aí eu mandei mensagem para ele, contei toda a minha história, o que eu tinha passado, que eu estava desempregado, que eu estava desiludido, que eu não estava crendo que eu ia conseguir. Aí ele foi fazendo oração pra mim, assistindo, né, as orações, o culto no lar, toda quarta-feira, culto no lar, ajoelhava, orava. E eu quero, né, agradecer as orações do pastor Elias por ter orado muito por mim. Ele me deu o direcionamento do que eu devia fazer pra me conseguir essa vaga de emprego. Quando foi semana passada, eu fiz uma entrevista no Banco Santander, não teve empecilho nenhum. Passei pra primeira etapa, no mesmo dia fiz outra entrevista com o regional e consegui passar, a vitória chegou. Então eu falo pro mundo, busquem a Deus, crê na vitória, no milagre, porque quando a gente busca com fé, né, com vontade mesmo que dê certo, as coisas vêm, as portas abrem, tudo dá certo. Deus é fiel, só tenho a agradecer, estou muito feliz. E agora é esperar que já mês que vem já comece a trabalhar. E já hoje mesmo já fui numa igreja aqui na minha cidade, na Batista, em Belo Horizonte. Eu tô indo na Batista, primeiro dia, me receberam muito bem, então eu vou continuar firme na igreja, porque sem Deus a gente não é nada, a gente não consegue nada sem ele. Deus é fiel, Deus abençoe cada um de vocês aí. Calma aí, hein? Calma aí. Veja, isso aqui é de algum tempo atrás, tá? É de alguns dias atrás. É de alguns dias atrás. Veja agora a foto dele já no trabalho, já, veja aí, veja a foto dele no trabalho. Olha aí a foto dele no trabalho, a equipe, né? Olha aí, fizeram até uma bexiga aí, um balão, né? Seja bem-vindo. Rapaz, esse Deus é poderoso, esse Deus é poderoso. Traz aqui pra mim aqui novamente, traz aqui pra mim novamente aqui. Veja aí, veja isso! Isso é o poder de Deus, só tem uma explicação, Deus... Depois que ele praticou, que ele fez aquilo que foi lhe ordenado, aquilo que foi direcionado pelo profeta, pelo homem de Deus, o milagre aconteceu. O milagre aconteceu. É aquela palavra, crê em Deus, você vai estar seguro. Mas se você crê nos seus profetas também, você vai prosperar. Você vai prosperar. E ele mandou mais um áudio pra mim aí, ó. Veja aí, ouça aí, na verdade. Pastor, cheguei do trabalho, foi muito tranquilo, a recepção do pessoal foi muito bom. Tô passando pra agradecer as orações que eu fiz, né, que o Senhor me direcionou pra me fazer. Deus abriu a porta e me deu essa vitória. Muito bom, Santander, tô muito feliz. Agora é crescer, porque o crescimento lá é disparado, basta a gente querer, eu quero, tô com Deus. E te agradeço imensamente, tá, das orações que eu fiz, que o Senhor me direcionou, como eu já falei, né. E vou continuar seguindo as orientações do Senhor pra mais vitórias e mais bênçãos aparecerem na minha vida. Muito obrigado, Deus é fiel. Falo mais, gente, quando a gente busca a vitória com fé, a vitória vem, a minha vida. Glória a Deus, já está trabalhando já, esse é o Deus que a gente serve. Eu esqueci de perguntar para ele, depois, se ele tiver aí, eu vou até fixar o comentário dele aqui, se tiver como eu fixar o comentário dele, ele mesmo vai falar aqui nos comentários aqui, quanto tempo ele estava desempregado. Eu me esqueci de perguntar para ele, agora também não me recordo. Mas ele vai colocar aqui nos comentários aqui quanto tempo ele estava desempregado. Olha, esse é o poder de Deus. Se você obedecer, se você ouvir, obedecer, certamente você vai ser abençoado, tá bom? Certamente você vai ser abençoado. Pode ter certeza disso, pode ter certeza. Eu tenho uma palavra para você, um direcionamento da parte de Deus. Mas agora, aí do outro lado, tem pessoas que estão vivendo a mesma coisa que ele está vivendo, desempregada, tem pessoas que estão agora doentes, pessoas que estão agora no hospital,
pessoas que estão passando problema na vida sentimental, pessoas que estão agora separadas, à beira da separação, pessoas da casa doente, pessoas de casa viciadas. E eu quero agora ser profeta de Deus e profetizar na sua vida. Você aceita? Você me tem como seu profeta agora? Você me recebe agora para ser o seu profeta, para profetizar isso sobre a sua vida? Porque eu não estou aqui de brincadeira, não. Não, eu podia estar em outro lugar agora, fazendo outras coisas. Mas Deus me direcionou e você também não está aqui à toa, não. Você está aqui porque você crê e pela sua fé. Eu uno a minha fé juntamente com a sua. Deus vai operar na sua vida de forma poderosa. Pode ter certeza disso. Amém? Você crê? Nome do Senhor Deus? Então olha aqui na mão do profeta. Olha aqui na mão do profeta então. Eu profetizo que tudo que está amarrado na sua vida, que tudo que está encrausulado, preso, estagnado, tudo que está indo de mal a pior na sua vida, tudo que tem dado errado, olha aqui na minha mão, eu profetizo em um nome de Jesus, que o meu Deus venha tocar agora e lhe abençoar, que o meu Deus venha tocar sobre a sua vida e lhe trazer a cura, a restauração, a vitória, em um nome do Senhor Jesus. E você que crê, diga eu recebo, diga eu tomo posse, diga glória a Deus, diga graças a Deus. E você que crê, deixa aqui o seu amém aqui nos comentários. Coloque o seu amém aí no comentário. Coloque o seu amém aí no comentário em nome do Senhor Jesus. Aleluia! Deus não falha. Eita, Deus maravilhoso. Esse Deus não falha não. Não falha não, hein? Aleluia! Eu posso até estar ferido, mas nunca destruído. Eu posso ser provado para ser aprovado. Mas o amanhã virá. Minha fé será recompensada. Sabe por quê, querido? E o meu Deus não falha. Vai deixando aí nos comentários o glória a Deus, aleluia. Vai compartilhando, vai deixando o seu like. Pela vista, não. Eu vivo pela fé, então Deus proverá. Olho para o alto, então vem o socorro. Sim, ele está socorrendo Deus você. Proverá, ele está entrando com providência Deus na sua proverá, vida. Aleluia! Eu posso até estar ferido, Mas nunca destruído. Eu posso ser provado para ser aprovado. Mas o amanhã virá, e minha fé será recompensada. Vai ser recompensada, minha senhora. Tudo que a senhora tem plantado, tudo que a senhora tem orado, tem pedido para Deus, ele vai recompensar, ele vai abençoar. Aleluia! Não vivo pela vista, não. Eu vivo pela fé, então Deus proverá. Olho para o alto, então vem o socorro, sim. Deus proverá. Olha aqui, pastor. Amém. Olha aqui para o pastor. Deixa eu falar para você. É muito bom a gente louvar. É muito bom a gente profetizar aqui para você. E você tem visto os milagres acontecendo. Tá bom? Você tem visto os milagres acontecendo. E olha que essa semana a gente colocou dois, foi três testemunhos. Não sei. Que vai acontecendo aqui. A gente vai até acelerando aqui algumas coisas. Sempre esse testemunho, a gente passou até na frente de alguns aí, hein? Hã? A gente até passou na frente de alguns, para a gente já colocar aqui a você como vale a pena você ouvir o direcionamento de Deus. Você ouvir o direcionamento de Deus. Pastor,
Através desse culto eu já tenho um testemunho. Aqui na descrição a gente tem o nosso contato, a forma de você entrar em contato conosco. Você pode clicar aqui no primeiro link aqui na descrição desse vídeo. Você vai encontrar um link ali onde você vai falar diretamente conosco. Eu quero lhe atender em nome do Senhor Jesus. Pastor, eu tenho um testemunho. Então me chame lá e pode contar o seu testemunho para a glória de Deus, tá bom? Algumas pessoas têm vergonha de soltar a voz, né? De gravar um vídeo. Não tem problema não. Você pode mandar por texto também o testemunho, tá bom? E a gente coloca, vê aqui um jeitinho para a gente poder estar colocando, tá certo? Ou você pode deixar aqui nos comentários também, que vai edificar a vida dos irmãos. Mas o mais importante é o momento da palavra. A palavra é a coisa mais importante. A gente está falando a respeito de Jacó. E Jacó, redobre a sua atenção. Ei, vó, redobre a atenção. Olha aqui pro seu neto. Hã? olha aqui, querido, querida. Preste atenção nisso. A Bíblia fala que Jacó, ele decide ir embora. E o seu sogro diz o seguinte: fixa o teu salário. Sabe, chega um tempo da nossa vida que Deus vai nos abençoar de forma extraordinária. Jacó fixa o salário dele e prospera ainda mais. Prospera ainda mais. Eu quero convidar a você para você fixar aquilo que você deseja ganhar. Fixar aquilo que você deseja ganhar. E sabe como você determina isso? Quando você devolve aquilo que pertence a Deus. Quando você é grato com o dízimo. Você está, é uma forma de você determinar. Por exemplo, tem um caso da pessoa que ela dizia um valor X e ela deseja ganhar Y. Ela deseja ganhar um pouco a mais para suprir as suas necessidades. E então ela vai devolver um valor a mais. É claro que aí depende da fé da pessoa, da determinação do coração dela. Quem sou eu para influenciar ou para falar para ela fazer isso, aquilo, outro? Não. Não adianta eu vir aqui falar para você fazer uma coisa se você não crê. Se você não acredita. Agora, se você crê, você vai fazer e Deus certamente vai te honrar e vai te abençoar. Amém? Em nome de Jesus. O Jacó, ele estava com uma mão na frente e outra atrás, como a gente já tem ministrado aqui, já nos cultos, nas quartas-feiras. E agora, ele está se tornando um homem mais rico daquela terra. Mais rico daquela terra. E depois que ele fixa o salário dele, ao passar de um tempo, ele decide ir embora para a terra do seu pai, Isaac. Então ele pega a Lia, a Raquel, os seus filhos, os seus animais, ele pega os seus servos e ele parte para a terra do seu pai, Isaac. Ali é um cumprimento de uma promessa. E quando ele está perto, próximo de chegar na terra, ele encontra com seu irmão. Refaz novamente a aliança. Mas sabe o que me chama a atenção? Antes dele chegar na terra, né? Ele refaz novamente a aliança com seu irmão que queria matá-lo. Há muita gente, há muitas pessoas que querem o seu mal hoje. Querem o seu mal hoje. Mas depois dessa bênção que você recebeu, você vai receber muitos pedidos de perdão. Muitas pessoas que desejaram o seu mal vão pedir perdão para você, porque elas vão reconhecer e ver Deus na sua vida. Pode ter certeza disso. Receba essa profecia da parte de Deus. Deus está falando aqui com alguém aqui. Amém? Neste culto. Redobre a sua atenção. E antes dele entrar na terra, ele passa por um local chamado Val de Jaboque, aonde ele tem uma luta, uma guerra com um homem, com um varão. Na verdade, depois, ao amanhecer, ele vai saber que aquele homem estava representando Deus. Era a teofania de Deus. Isso está registrado lá no livro de Gênesis, no capítulo 32, no versículo 32. O Jacó, ele briga com aquele homem, palavra rápida e objetiva, tá? Para você ser abençoado. Ele briga, guerreia com aquele homem. E naquela batalha, naquele confronto, o anjo, na teofania, na manifestação daquele homem, ele acaba atingindo Jacó na coxa dele. E quando atinge Jacó na coxa, Jacó,
ele poderia muito bem ter recuado, ter enfraquecido, mas não, Jacó continua ali, ó. Jacó continua ali. Existem situações que Deus permite na nossa vida que nos fere, que nos machuca. Existem situações na nossa vida que nos causa dor, sofrimento. Só que é o próprio Deus nos moldando, nos preparando para uma bênção maior. E você sabe que tem pessoas agora, e Deus está falando aqui comigo, tem pessoas agora que estão aí do outro lado, é com você mesmo que Deus está falando, é com você. Que existem situações que você está passando, que você está perguntando para Deus, Deus, por que disso? O pra que disso? E Deus está falando para você, eu estou te preparando para algo muito maior, que nem passa pela sua mente. Receba isso. Você recebe? Então deixa aqui o seu amém, deixa o seu glória a Deus. Nome do Senhor Jesus. O Jacó, ele é ferido, mas continua a guerra, continua a batalha, continua na peleja, segurando no anjo e o anjo querendo ir embora, o homem querendo ir embora, já estava amanhecendo. Sabe aquele versículo, o choro pode durar uma noite? Aqui no caso foi a batalha, a guerra pode durar uma noite. A alegria, a vitória vem pelo amanhecer. E assim aconteceu. O varão ali, a teofania da presença de Deus, pergunta para ele, qual é o seu nome? E ele responde, Jacó. Falou, então, a partir de agora, você não vai ser mais Jacó. Agora você vai ser príncipe. Você vai ser Israel agora. O seu nome será Israel. E Jacó tem a vida dele, a identidade dele mudada. Todo mundo que tem um encontro com Deus tem a sua identidade mudada. Tem a sua identidade modificada. Querido, você está compreendendo? Hoje teve gente que entrou aqui de uma forma neste culto. E quando você terminar aqui este culto, quando terminar este culto e você for compartilhar geral aí para os seus amigos, para os grupos, para as pessoas, este grupo, você tem que compartilhar, hein? Se não compartilhar, misericórdia. Tá amarrado isso aí, em nome de Jesus, hein? Tem que compartilhar, hein, pessoal? Nome do Senhor Deus. Tem pessoas que entrou de uma forma neste culto, nesta live, neste culto profético no lar. Só que quando ela for compartilhar, quem receber a compartilhação dela, já vai ver ela diferente já. Essa luz de Deus já vai estar em você já. Já vai estar em você. Deus está mandando dizer aqui para alguém, você precisa perseverar. Você precisa perseverar. Você precisa confiar naquele que fez a promessa. Porque ele é fiel para cumprir. Não vai acontecer antes e nem depois. Aquilo que Deus prometeu para você vai acontecer no tempo certo dele, no momento certo. Então permaneça firme, porque Deus vai realizar na sua vida todos os sonhos que você tem apresentado diante dele. Mas até lá, mantenha-se sendo fiel a Deus, tá bom? Estamos chegando aqui aos nossos instantes finais. A gente até deu um corte aqui na gravação, alguém ligou aqui pra gente. Pessoal, manda uma mensagem, tá bom? Manda uma mensagem que a gente vai estar inteira à disposição aqui para atender você. Olha que hoje a gente acabou esquecendo de colocar para bloquear, né? Para não interromper aqui o momento do culto, né? Mas não tem problema não. Imprevistos acontecem. É ou não é verdade? Imprevistos acontecem. Deu um corte aqui, mas não tem problema não. Deixa eu finalizar aqui o nosso culto. E a gente já vai atender as pessoas aqui no nosso celular, tá bom? Você pode mandar o seu pedido de oração, você pode nos chamar aqui, tá bom? Eu quero ter o prazer de atender você, tá bom? Quero ter o prazer de ajudar você e de passar a você também o direcionamento que você precisa fazer, a aliança que você precisa ter para Deus lhe abençoar, Deus lhe honrar. Jacó chegou aonde chegou, porque ele teve com Deus aliança. Se você tiver com Deus aliança, Deus vai lhe prosperar, tá bom?
Que Deus abençoe sua vida, sua casa, sua família. Que o Pai Eterno te abençoe. E aí, não se esqueça, tá bom? De deixar o seu like, de deixar aqui o seu amém, o seu pedido de oração e de também compartilhar. Olha, eu queria que você compartilhasse este vídeo com pessoas que você nunca compartilhou com ela. Compartilhe com ela. E você que está recebendo este vídeo, não receba apenas para você, não. Faça igual o seu amigo, a sua amiga que compartilhou para você. Compartilhe para outras pessoas, para que outras pessoas também venham ser abençoadas. E aonde chegar este vídeo, a bênção de Deus também está chegando na sua casa, no seu lar, na sua família, em nome do Senhor Jesus. Ó, um forte abraço. Que o Pai Eterno te abençoe, em nome do Senhor Deus.